Todas as unidades do SESC de Santa Catarina estão promovendo a campanha Material Escolar para Todos. Para falar sobre essa campanha, eu recebo aqui a Camila Sequinel, que é técnica de atividades e saúde do SESC de Tubarão. Camila, como é que funciona o projeto aqui? Então, como todas as campanhas solidárias do SESC, basta vir com os materiais escolares, entregar aqui na nossa central de atendimento, que os materiais serão distribuídos para as instituições de caridade do município. O que pode ser doado? Pode ser doado cadernos, canetas, lápis, borracha, penal, mochilas, desde que esteja em bom estado de conservação. Uhum. Só para as pessoas lembrarem, né, onde é que fica o SESC aqui em Tubarão? Então, o SESC fica aqui na rua Antônio Wilson, próximo ao Cidade Luz, na rua de trás do Cidade Luz, é bem próximo ao centro. O pessoal pode vir aqui com os materiais que a gente receberá de bom grado. Uhum. Para onde que vão esses materiais depois da campanha terminar? Então, esses materiais eles vão para instituições aqui do município. A gente está fazendo uma triagem para ver as instituições que mais necessitam desses materiais. E eles serão encaminhados para elas. Só para encerrar, Camila, até quando que as pessoas podem trazer esses materiais? Os materiais podem ser entregues aqui no SESC até o dia 6 de março. É isso. Muito obrigado pelas suas informações. Nós voltamos ao estúdio.